for them to miss me. They wish and they wish and they wish and they wish and they wish on me. Bad things, it's a lot of bad things that they wish and they wish. Mar Marcela. Hey, hey. She say, do you love me? I tell her only partly. I only love my bed and my mom. I'm sorry. God, look at me. God, look at me. Looking like a quarter lick. Take that bullet on me, you get hit. A little bit. Hope you hold no way and cheat. Then I pay my mama bills. I ain't got no time to chill. Think these hoes be mad at me. They baby father wanna kill. They little bitch. Oi, gente, hoje eu vou ensinar vocês a como ser organizada numa mala. E olha que eu nem comecei, eu nem coloquei a mala aqui. Eu não sei nem porque que eu tô fazendo aqui, isso aqui. Pleno sábado, 11 horas da noite, estamos aqui com a Rô, não é? Salvando a minha noite? Salvei sua noite. Salvando a minha noite, olha só. Até porque amanhã eu vou pra Rússia e eu preciso parecer um russo. Já estamos aqui no aeroporto, não é, Gustavo? Sim. Estamos preparados para a viagem? Eu tô, e você? É, mais ou menos, né? Acabamos de acordar, como que vai agora pegar um voo de 12 horas e dormir? Fala, como é que faz isso? Vocês já ouviram falar na palavra, no remédio Dramin? Ah, isso é o famoso salva-vidas. Aí a galera já tá ali, ó. Chegaram antes, aí já fizeram o check-in. E olha só o meu estilo. Hã? Aí segurando, de chinelão, meia na canela, como é que vem? E ó, a gente vai no primeiro jogo do Brasil, Brasil e Suíça, que é em outra cidade, vai ser bem cansativo. Mas o que, que eu não pude esquecer? Camisa do Brasil, obviamente, eu trouxe a bandeira de São Paulo. Vocês vão me ver com a bandeira de São Paulo bem grande assim, ó. Gustavo, você tá entendendo que a chance da gente aparecer na TV, na Globo, é muito, é tipo, é gigante. Eu vou estar com a Não põe o dedo não do nariz. Não põe o dedo no nariz no jogo inteiro, tá bom? Tá, é a única coisa que eu te peço, velho. Tá bom. Estamos aqui, vem cá, Alex. Fala, meu menino. Estamos aqui, olha só. Sua namorada, ela fica querendo me imitar. Eu falei assim, meu, vou com a blusa da Pru. É, ela falou, perder. Não, beleza. É pra gente não se perder. Pra não se perder, os dois pra mãe. Meninos propaganda. Não, só que olha, a Marianinha me deu um presente. Claro. Mariana! Obrigado, bebê. Já fiz o check-in, estou aqui com toda a equipe, ó. Aquele povo tudo ali, ó. Tá vendo aquele monte de gente? Então, é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pessoas. O que você tá olhando aí, Alex? Eu tô vendo só. Gente, seguinte, acabei de postar uma foto que é com uma maleta da Vult. Pra quem não sabe, a Vult é a nossa principal patrocinadora pra Rússia. Então, eu pedi pra eles uma maleta pra poder presentear vocês. Então, corre lá na minha foto pra poder participar, que é muito fácil. E tá lotado de maquiagem. Olha aqui, olha pra cá. Gente, é o seguinte, tá rolando outro sorteio aqui no meu Instagram, dessa vez é com a Vult. Estamos sorteando uma maleta que tem tudo que você pode imaginar nessa vida de cosméticos. Tem contorno, tem base, tem pó, tem rímel, tem tudo. E tem uma parte muito importante, tem demaquilante também pra você poder tirar tudo depois. Então entra aqui no meu Instagram, vai na última foto, que aí lá tem a... na legenda tem todas as regrinhas pra você seguir. É tipo coisa muito simples pra participar. E lembrando, quanto mais vezes você comentar, maior é a sua quanto chance mais de ganhar. Você participar, mais chance você tem de ganhar. É isso aí. Então se você quiser comentar, tipo, marcando 50 amigos lá, tipo, 3 em cada comentário, 50 chances aí, ó. Não, 50 não, calma. Dá a mãozinha pra trás, assim. Estamos aqui no avião, já já vamos partir. A gente nem saiu do lugar e já perdemos uma guerreira. É golpe. Golpe. Ela tá gostando a gente.
Instagram. Eu vou postar stories aqui. Não, você vai me passar? Não. Galerinha, entra lá no Instagram. Estamos aqui na Rússia, olha só, bandeira do Brasil aqui, ó. Como você pode ver, tô entendendo tudo. Tudo tranquilo, ó. Entendi. Uhum. É, meus amigos, chegamos na Rússia. Tamo aí já, na frente do aeroporto aqui. Até que é bonitinho. Vou falar pra vocês aí que eu não entendo nada. Galera, eu tô aqui na Rússia já. Desculpa o sumiço, é porque eu tô, tipo, muito cansado. Aqui, sei lá, são 8 horas da noite, olha como tá. Eu estou um pouco confuso. A casa que a gente tá é muito legal, depois vou mostrar pra vocês. Ela tem 3 andares, eu tô com um quartinho aqui pra mim. Só temos um problema. Aqui, pelo que eu vi, amanhã é às 3 horas da manhã. E não tem cortina na janela. Que ótimo! Aqui da vista do meu quarto tem um laguinho, olha. É bem gostoso. Eu estou aqui acho que umas 2 horas já olhando. Mas enfim, estou muito feliz. Essa semana vai ser de muito trabalho, muito turismo também, muita diversão. Enfim, vou compartilhando aqui tudo com vocês. E é isso. Preciso ficar acordado ao máximo que eu puder para eu poder conseguir descansar de noite. E minha cama fica aqui do lado da janela, né? E eu tô sentindo um calor, aí eu me toquei que tem um aquecedor aqui. Olha, só que ele esquenta muito. Eu tô quase tipo, não tem como desligar, não tem um botão por aqui. Olha só, presta atenção galera de Brasília. Se você é de Brasília, por favor, presta atenção no que eu vou falar no próximo stories. No caso eu tô falando nesse já, mas presta atenção no próximo stories, tá bom? Olha, é o seguinte, vamos pensar aqui comigo. A Copa tá aí, desculpa, meu dedo é torto mesmo. O Hexa também tá vindo. Você ainda talvez não tenha a casa da sogra pra passar a Copa. Ou até mesmo tenha, mas quer sair com os amigos ou namorado, namorada. Pra onde você vai? Então presta atenção, se você for de Brasília ou estiver em Brasília no dia 17 agora, você tem que assistir o jogo do Brasil, não é onde? Na Santa Figa, entendeu? Tem 3 bares lá, então não vai ter problema de ter fila, porque eu odeio quando tem problema de fila. Tem 11 drinks temáticos. Mas ainda a gente não chegou na melhor parte. É tudo open. Você vai pagar só pra entrar. É tudo open, as bebidas são open, tem comida lá, feijoada, tudo open. Não vai ter problema, entendeu? Você quer beber muito? Vai beber. Você quer comer muito? Vai encher o bucho, entendeu? Falando sério agora, porque eu vi os valores e pra mim eu acho que tá super tranquilo. Porque pra uma festa ser open, a galera cobra valores absurdos. E lá, né, você vai poder assistir o jogo do Brasil. Depois ainda vai ter balada. Vai tocar de tudo, tem eletrônico, tem pop, tem funk. Então você vai se divertir a besta. Eu adoraria ir, mas como eu estou viajando não vou poder. Mas por favor, se vocês forem me representem. Ó, eu tô colocando o link nos stories. É só vocês arrastarem pra cima pra vocês poderem comprar os ingressos de vocês. Ou então lá no Instagram, que é esse aqui, tem todas as infos e tem os comissários pra você comprar com eles aí em Brasília. Dela. Tô apaixonado, mas com medo de dizer te amo frio. Liga quando um beijo tá rolando, aquela saudade marota no meio da madrugada. Só sei que eu tô amando e já tá dando medo. Já me apaixonei desde o primeiro beijo. Eu e a torcida do Brasil cruzando os dedos pra ela me amar do mesmo jeito. Só sei que eu tô amando e já... O que que é? É ler sem rir. É. tá tudo em russo aqui. Kusbit, poucos como. Rapaz do céu, eu precisava tanto de um banho, mas tanto de um banho que vocês não têm ideia. É um dia inteiro de viagem. Só que eu nem troquei, né? Tô com a mesma calça e tô com a blusa de frio. Só tirei a blusa de baixo. E olha aí. É 9 e pouco da noite, ainda tá. Ainda não escureceu, vai entender. Apaixonado, mas com medo de dizer te amo frio na barriga quando um beijo tá rolando, aquela saudade marota no meio da madrugada. Será? Só sei que eu tô amando e já tá dando